meninas, mais um vídeo de unha decorada para vocês. Hoje eu comecei esmaltando a unha da minha cliente com esse esmalte da Vult, o meio amargo, é um marrom chocolate, muito lindo. Na unha que nós vamos decorar eu apliquei duas camadas do esmalte Patins, da Impala. Ficou nesse tomzinho areia, muito bonito também. E já apliquei uma camada do Top Coat Fosco, tá bom? Para começar a decoração, nós vamos usar as tintas marrom e amarelo bebê, junto com o pincel de carga dupla. Esse meu não tem marca, tá bom? É do Cabo Florido aí. E numeração número 4, do Chato, tá bom? Vocês podem encontrar na Keramik, algumas marcas que tem os pincéis de pelo de Marta. Costumam ter essa numeração pequena, tá bom? Keramik eu indico bastante pra vocês. Então vamos lá, eu carreguei o meu pincel. Nós vamos começar fazendo uma letra U de cabeça para baixo, né? Esse movimento que eu tô mostrando para vocês, que é o início, a parte de cima do nosso botão. Eu já fiz um vídeo aqui ensinando o botão de carga dupla. Esse é um botão um pouco mais aberto, né? Ele tem duas pétalas embaixo. Agora eu vou pegar, vou carregar de novo meu pincel e da metade eu vou fazer um U normal. Da metade pra cima, juntando amarelo com amarelo, bom? Vai fazer apenas uma dobra no botão de rosa. Pra fazer a pétala aberta, nós vamos encostar o amarelo no amarelo lá em cima. E eu vou fazer um movimento de til, fazendo uma ponta embaixo e uma ponta em cima. Ficou um movimento de til mesmo, como vocês podem ver aí. Aí vai acontecer uma coisa muito interessante. Vai misturar muito marrom com amarelo, como vocês podem ver. Então, já ouvi muita gente falando que não dá pra retocar tinta de tecido, então eu vou mostrar pra vocês que dá sim. E como isso aconteceu, eu vou esperar secar enquanto eu faço a outra mão da minha cliente, depois eu vou voltar nessas pétalas pra retocar o amarelo, que ficou muito delicado aí, né? Ele não apareceu como eu gostaria, então eu vou fazer essa mão, depois eu vou voltar lá pra retocar. Então, vamos lá de novo, faço a parte de cima do botão, movimento de U. A gente carrega o pincel. É importante carregar o pincel em todos os passos, tá bom, meninas? Aí eu junto da metade, encosto lá em cima, amarelo com amarelo. Já fiz uma dobra, tá vendo? Carrego de novo o pincel, encosto amarelo no amarelo com o pincel na diagonal. Faço um movimento de til. Tá vendo só como aí o amarelo apareceu melhor? Aí eu vou de baixo pra cima e faço outro movimento de til pra fazer a outra pétala. E olha como fica lindo esse tipo de botão. Fica mais uma ideia pra vocês de botão de rosa na carga dupla. Agora eu vou voltar lá na outra mão pra retocar as duas pétalas de baixo que ficaram muito marrons, né? Mais do que eu gostaria. Vamos lá. Aí, tá vendo? Prontinho, meninas. Apareceu de novo o amarelo. Só de ter paciência, não pressionar o pincel com muita força, que dá pra retocar legal, tá bom? Prontinho. Agora nós vamos fazer as folhas. Eu também vou ensinar pra vocês um tipo de folha diferente. Tá, o pincel que eu vou usar é o da Keramik 121S, número 2. Também tem o número 4, tá bom? Esse modelo. E pra fazer a folha nós vamos usar a tinta verde grama, que é um tom de verde que vocês sabem que eu uso bastante aqui no canal, porque eu gosto muito da tonalidade dele. E o branco da PVA. Vamos lá, meninas, eu vou fazer uma em cima e uma do lado embaixo, tá? Esse tipo de folha é um pouquinho mais complicado, então ainda estou aprendendo. Vocês me desculpem se ficar meio estranho aí, mas eu tô aprendendo ainda, tá? Então vamos lá, eu vou fazer um movimento de folha normal. Vocês já estão acostumadas a ver eu fazer. Olha lá, fez aquela pontinha lá em cima, eu vou virando o pincel e vou descer pra fechar a folha e ficar todo o contorno da cor branca aí, no caso. E olha só. Como é diferente, né? Vocês podem usar esse movimento pra fazer folha, pra fazer pétala de flor. Eu tô treinando, eu tô fazendo só folha com esse movimento por enquanto, mas eu só tô treinando, tá bom? Fez um biquinho lá em cima, vamos lá. Faz um movimento de til, fez o biquinho lá em cima. Encosta o pincel e vem virando pra manter todo o contorno na mesma cor. Se ficar faltando um pouquinho de tinta no meio, a gente vem com o pincel e preenche. Fica um tipo de folha muito bonito. E maiorzinha, então a gente quiser fazer só uma folha, que foi o caso aí, a gente pode fazer desse tipo que é maior, pra flores grandes, né, como é o caso dessa daí. Ou a gente pode fazer duas pequenas, daquelas que vocês já viram fazer muitas vezes aqui no canal.
riscou assim as folhas. Agora eu vou fazer o contorno das folhas, eu vou usar a tinta verde oliva. E o pincel longo da Tigre. Meu número 0, modelo 302, já vai aparecer aí pra vocês. Quase que eu esqueci de mostrar, ó. Tigre 302 longo, número 0. Eu já ensinei vocês a fazerem esse pincel longo aqui no canal, então quem não tiver acesso, pode estar adaptando, tá bom? Eu vou fazer o contorno da folha como vocês já estão acostumadas a me ver fazendo aqui no canal. Sempre com movimentos bem leves, pouca tinta no pincel. Eu gosto desse pincel longo para fazer contorno, porque realmente fica um traço mais delicado, mais fininho. Mas aí é questão de adaptação, tá bom? E ficou assim. Eu vou fazer na outra mão. Aproveitando, meninas, já vou falar pra vocês, pra vocês me seguirem no Instagram, tá? Porque eu vou soltar uma fotinha essa semana, pra vocês deixarem dúvidas, pra eu poder fazer um vídeo de perguntas e respostas. Então eu vou colocar lá no Insta uma fotinha pra vocês poderem deixar as dúvidas de vocês, pra que eu possa responder no vídeo aqui no canal, que fica mais fácil, né, do que eu colocar um vídeo específico aqui para vocês colocarem as dúvidas. E às vezes vai misturar com dúvidas específicas do vídeo que eu tô colocando. Então eu vou colocar a foto lá no Instagram e vocês colocam as dúvidas para poder gravar o vídeo, tá bom? Aí vocês estão vendo, eu tô com palito de ponta de metal e tinta branca fazendo umas bolinhas. E aí que é detalhe, né? Detalhe vocês sabem que é opcional. Cada um faz aí do jeitinho que gosta mais. É para dar um charme nessa nail, a gente vai usar tachinhas douradas, tá? Então eu colo com extra brilho, tá bom, meninas? Eu faço uma meia lua com extra brilho, onde eu vou colocar a fileira de pedrinha, venho com palito de laranjeira, molho ali e eu vou aplicar 4 tachinhas em cada unha, né? Nesse sentido que eu passei o extra brilho. Eu colo sempre com extra brilho, nunca tive problemas, as minhas clientes não reclamam assim, que sai com facilidade. Vocês podem ver que eu coloco e dou uma apertadinha para que a pedrinha, né, se enterre, digamos assim, no esmalte para durar mais legal. Outra coisa que eu também faço para evitar que saia muito fácil, meninas, é aplicar sempre as pedrinhas perto da cutícula. Evito colocar muito na ponta da unha, porque na ponta da unha elas tendem a sair mais fácil. Podem perceber que a maioria das pedrinhas que eu coloco, elas são perto da cutícula. Né, que isso também ajuda a durar mais. E olha só como dá um efeito especial, né? Essas pedrinhas são muito lindas. Eu vou deixar aqui pra vocês o contato da Mônica Carvalho, com quem eu compro. Ela vende pelo Facebook, tá bom? Eu vou deixar o contato dela pra vocês aqui embaixo. Nossa decoração ficou assim. Eu espero muito que vocês tenham gostado de mais essa dica. E até a semana que vem.